Bom dia para vocês. Hoje eu vou falar aqui sobre um barulho que costuma acontecer aqui na tampa traseira. E é um barulho chato, é um barulhinho, vocês vão ouvir o sonzinho do barulho aqui, ó. Ó, tá vendo? Tem uma vareta metálica aqui dentro, ó, que quando você anda com o carro ela vibra e faz esse barulho, ó. Então é um barulho chato e em algumas vezes eu cheguei a pensar que era aqui nesse acabamento que tem rangindo, né? Ou até mesmo aqui na dobradiça, eu cheguei a pensar isso, mas depois de bastante tempo eu descobri onde era, né? Justamente aqui nessa vareta. Então eu vou retirar isso aqui e vou ver aqui o que dá para fazer para reduzir aí esse barulho. Valeu, galera? Vamos ver aí o que a gente faz. Então eu já tirei aqui fora os dois parafusos, né, observando aqui a posição que você tira, e constatei aqui, ó, que realmente tem, né? Então o que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma buchinha de espuma, vou espetar aqui para evitar dela ficar trepidando. Então eu volto aí com a buchinha pronta para a gente colocar. Então, pessoal, eu fiz aqui esse tarugo de espuma que vai vestir ali vai vestir aquela vareta metálica, impedindo ali de ficar vibrando e fazendo aquele barulho chato. Que eu vou dizer para vocês, a gente tá dirigindo e tá ouvindo aquele barulho nheque, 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 ali, que pensa que é o barulho de alguma mola, alguma coisa batendo. Inclusive, eu até cheguei a botar dois batentezinhos na minha placa ali atrás, pensando que fosse a placa batendo. E acabou que não era, né? Então eu coloquei já a espuma ali, ó. Tá vendo aqui? Eu não coloquei ela toda porque ia ficar muito longa, eu cortei pela metade, né? Vesti ali a vareta e aqui já dá pra ver, ó. Ó, que o barulho já diminuiu, né? Então vamos ver aí o que vai dar. Vamos colocar e remontar de novo e ver como vai ficar. Então tá aí colocado no lugar. Vamos ver aqui se vai fazer o barulho. Já não tá mais fazendo barulho, né? Tá aqui a espuma. Vou empurrar ela lá pro lugarzinho dela, né? E vamos ver, ó, já não faz mais o barulho, tá vendo? Acabou aquele barulho chato, né? E a espuma tá ali dentro, ó, quietinha, né? Acertadinha. Então é isso, galera. Essa é a dica. Tem coisas aí que a gente apanha, né? Demora. Inclusive vocês podem notar aqui, ó, que na minha placa, né? Eu até colei um batentezinho de borracha aqui porque tava fazendo muito barulho, né? E vocês podem ver ali, ó, eu colei um lá em cima, né? E outro aqui por baixo, porque ficou fazendo muito barulho. E eu não conseguia descobrir o barulho. Eu cheguei a pensar que era a placa vibrando aqui, ó. Mas não era, que a placa tá justinha. E acabou que no final eu descobri que era aquela vareta ali dentro. Então espero aí que essa dica sirva aí para vocês aí que também tem uma Uno assim. E nós vamos compartilhando conhecimento. Não esqueça aí de se inscrever no canal, dar o seu like, ativar o sininho de notificações. E muito obrigado.